Então, eu comecei a treinar, sério, em 93, no final de 93. No ano de 94, eu já estava um faixa branca desengonçado, mas que conseguia, volta e meia, raspar um, finalizar o outro, não sei o quê. E estava querendo competir. Comecei a competir em 94. Cara, apanhei o ano inteiro, perdi todos os campeonatos, fiz umas lutas duras e tal, mas perdia tudo. A primeira luta que eu ganhei na minha vida, eu só ganhei. Cheguei o cara pra guarda fechada, fui dar um estrangulamento, o cara me mordeu. Aí o cara foi desclassificado. Essa foi a primeira luta que eu ganhei na minha vida. Eu, na verdade, queria ter dado um soco no cara, mas eu comecei a pensar, se eu der um soco no cara, eu vou perder outra luta. E eu tava indo bem naquela, pô, o cara me mordeu. Aí no final de 94, né, eu ganhei um campeonato juvenil peso absoluto, o Atlântico Sul, a última Copa Atlântico Sul, que foi no Curral. E ganhei um campeonato em São Paulo. Aí eu comecei a ir melhor, entendeu? O primeiro campeonato eu lembro que tudo que eu pensava em fazer, eu passava do ponto. Eu falava assim, hora de entrar na perna. Eu perdi o tempo. Porque a adrenalina, ela te deixa... Ou você demora um pouco para se ajustar à adrenalina. Então a minha adrenalina, ela me deixa um... Ela age de uma forma que eu fico pensando mais, eu fico estudando melhor a situação. Então eu perco o tempo da posição, às vezes. Eu, na época, eu perdi. Hoje em dia, eu tornei isso em uma calma. Entendeu? Se eu tô numa posição ruim, eu não fico desesperado. Eu não tomo uma decisão de impulso, eu não faço uma coisa, sabe, sem pensar. Hoje em dia, a adrenalina funciona para me manter calmo o tempo inteiro e consciente, podendo pensar o que eu vou fazer. Primeiro mundial, eu lutei, foi o primeiro mundial mesmo, foi em 96. Eu lutei de faixa azul. Pô, lutei bem pra caramba a minha categoria, lutei de peso médio. Lutei muito bem, fiz a final com o Nelson Solari, que era um uruguaio do Carson, duro pra caramba. E fui pra final do absoluto. Lutei com um cara que é, porra, meu amigaço, o Glenn Williams, que a gente já tinha feito algumas lutas. E esse dia eu tava me sentindo muito bem, cara. Eu tava achando que, eu tinha lutado com o Glenn duas vezes. Uma, eu acho que eu ganhei e deram a vitória pra ele. E outra, eu acho que eu perdi e deram a vitória pra mim. Então eu fui lutar com o Glenn e a gente é, muito amigo até hoje. O Glenn é meu dentista, inclusive. A gente foi lutar. Eu tomei um banho. Eu lembro que eu entrei no Tijuca, lá tomei uma chuveirada, cara. Eu saí me sentindo super-homem, né? O Glenn era bom de judô. Pô, eu comecei, dei uma queda no Glenn, eu falei, agora acabou, vou ser campeão mundial peso absoluto. Meu irmão, deu 2 minutos, eu cansei de um jeito. Tomei um sacode do Glenn. Ele me falou que quando ele tomou uma queda, ele falou, fodeu. Hoje o comprido tá bem, mas depois ele sentiu que eu cansei e ele veio e levou. Fui vice no absoluto e ganhei o peso. Meu primeiro mundial de faixa preta foi em 99. Eu perdi a minha segunda luta da categoria pro Paulão Filho. Uma luta na vantagem. E aí, nessa época, o absoluto era depois. Era tarde. O absoluto era depois. E podia entrar qualquer um. Qualquer faixa preta podia se inscrever no absoluto. Só que na época, a nossa equipe tinha muita gente que queria lutar absoluta, aí de algum jeito lá eu consegui a vaga. E esse dia quando eu perdi, eu não acreditei, né? Quer dizer, eu acreditei, porque era um campeonato tão difícil. Eu tinha vontade de ganhar, eu tinha esperança de ganhar, mas eu sabia que era um campeonato muito difícil, mundial na faixa preta. Até hoje, às vezes, eu converso com as pessoas e falo assim, cara, pensa quem são os caras que chegaram na faixa preta no primeiro ano e foram campeões mundiais. Tem muitos caras muito bons aí que nem foram campeões mundiais ou que demoraram a ser campeões mundiais na faixa preta. Aí, cara, eu consegui a minha vaga. Pô, fui lutando lá e fui ganhando confiança. Fiz a semifinal com o Zé Mário, que tinha sido campeão do ano anterior. Aí, pô, passei pelo Zé Mário, eu tava muito confiante. Aí cheguei pra fazer a final com o Roleta. O Roleta tinha feito uma luta duríssima com o Minotauro. E eu falei com o Magrão, meu professor, falei, Magrão, vou dar uma chave de pé nele.
Aí o Magrão falou, porra, para de maluquice, hein? Só vai no pé se você tiver certeza que vai pegar. Vamos fazer a estratégia certinho. Ele vai te puxar pra guarda, puxa junto e vai pra cima, faz a tua vantagem. Então, eu comecei e fiz exatamente o que a gente tinha combinado. Puxa junto, vai pra cima, faz a vantagem, fica jogando por cima, sentir que tá ruim, se afasta, volta de novo, se ajeita, não fica perdido dentro das pegadas dele. Então, a gente tinha uma estratégia pra lutar. Quando eu puxei junto e que eu subi, ele tava... Talvez ele tivesse um pouco mole ainda pela luta que ele fez com o Minotauro. Ele relaxou um pouco a perna e, cara, eu lembro que o pé passou assim, ó. Eu vi com o canto do olho o pé do cara balançando. Parece uma câmera lenta assim, quando você olha assim, né? Não acredita que você olha assim. Eu falei, cara, não tô acreditando, o pé tá ali pra mim. Eu falei, porra, eu vou. Aí eu peguei o pé e me joguei pra baixo. Parece, cara, câmera lenta. Eu lembro de olhar, de estar olhando pro pé dele e o pé dele, por um tempo, ficou na pressão assim. E aí, daqui a pouco, o pé dele deu uma estalada e envergou mesmo, né? O roleta era muito flexível, nunca tinha batido no pé também. E essa é a finalização mais rápida de uma final de faixa preta. 17 segundos, nunca ninguém finalizou ninguém tão rápido. E, pô, meu primeiro ano de faixa preta, porra, vencendo dos dois finalistas, do ano anterior. Pô, não tinha coisa melhor. Eu tenho uma foto de eu correndo assim que, porra, eu tô tão envergado, assim, eu tava tão feliz correndo tão rápido, parece que eu tô caindo, né? Mas é que eu tava tão rápido que eu consegui continuar me movendo. E aí tive vários outros mundiais, tive várias vitórias boas, tive várias derrotas, ganhei de caras melhores do que eu, perdi de caras piores do que eu. E isso é o jiu-jitsu. O que você não pode fazer é desistir. O certo é você perder mais do que ganhar.